Fernando de Noronha é um paraíso, todo mundo sabe. Mas o que pouca gente sabe é que aqui existem problemas ambientais gravíssimos causados pela interferência do homem. E a ação da Amparo Animal visa ajudar a minimizar esse desequilíbrio. Noronha tem a maior quantidade de gato por habitante em ilha no mundo. É um problema que não somente pode trazer riscos para a própria vida do animal, quanto para a fauna silvestre. O problema de gatos em Noronha, ele é antigo. Nos últimos anos, vem se intensificando um trabalho de cooperação entre a administração, o ICMBio e os pesquisadores. Porque, de fato, nos últimos 3, 4 anos, a gente teve um estouro de gatos, a quantidade aumentou muito. Uma boa parte dos gatos vivem na zona urbana, tem alimento ou tem acesso a alimento, mas uma boa parte também vive dentro da mata. E nessa mata é o local também que eles têm que coabitar com aves. Então, o principal problema da superpopulação de gatos é que eles estão se alimentando dessas aves marinhas que são protegidas e ameaçadas pelo meio. A gente sabe que tudo em desequilíbrio é prejudicial, né, e prejudica em algum local. No caso dos gatos, o crescimento populacional, né, podem trazer junto com isso problemas de saúde. Bom, a ação Amparo Noronha vem sendo planejada há mais de um ano. Para que essa ação acontecesse, a gente contou com uma união de forças. Para fazer isso, o ideal era ter uma associação com alguém que soubesse fazer o trabalho e que fosse reconhecidamente eficiente e profissional. E Amparo Animal já faz isso há muito tempo, tem parcerias em muitos lugares. A gente preocupado com a saúde da população, preocupado com a saúde dos animais, a gente abraçou essa causa juntamente com a Amparo e com o ICMBio e tenho certeza que vai ser um sucesso. Depois de avaliar o problema, a gente dividiu a nossa ação em 4 etapas. A primeira incluía o censo para levantamento da população nas residências e, claro, sensibilização com a população nativa, pois existia ainda um preconceito em relação à esterilização dos animais. Foram 15 dias de ação, onde os monitores da Amparo passaram em todas as residências de Fernando de Noronha para que a população pudesse tanto relatar o número de animais nas residências, mas também quantos eles acabavam alimentando nas ruas. A gente passou por mais de 900 casas, cadastrando os animais, vendo as necessidades, identificando os locais para a captura dos animais de vida livre. E para isso tudo acontecer, tivemos a mobilização mesmo para a gente estar aqui e fazer esse projeto maravilhoso que é de suma importância para a ilha e para o pessoal que aqui reside. E a segunda fase foi dividida em 2 etapas. Uma onde existia a captura com armadilhas dos animais errantes e também a cirurgia dos animais agendados. A gente utiliza essas armadilhas individuais, automáticas, elas são muito eficientes. E aí a gente faz a transferência da armadilha para uma caixa de transporte e a caixa de transporte é que segue de carro para o centro cirúrgico. No centro cirúrgico, o animal é esterilizado pelas médicas e ele sofre uma marcação na orelha esquerda, que é uma convenção internacional para gatos castrados de vida livre. Depois ele é devolvido e ele toca a vida dele sem reproduzir. Então, a gente faz efetivamente um controle ético de gato de vida livre. A característica de um evento como esse requer um planejamento muito específico de longo tempo. A gente parece uma operação de guerra, mas é uma operação de guerra para a gente conseguir ter um ataque grande. Após essa etapa, que segue em torno de 10 dias, eu permaneço na ilha por mais um ano para ir dando atendimento aos casos isolados, né? Para dar uma continuidade ao trabalho das castrações, dando orientações para a comunidade também. Essa campanha de castração de gatos, ela tem assim, todo o potencial para ter um impacto muito positivo na ilha e principalmente em relação à nossa biodiversidade. Eu vejo com extremo alívio, com muita alegria a presença de vocês aqui
encabeçando esse projeto, um grupo extremamente sério e comprometido, que vai nos levar para alguma luz aí no fim desse túnel que não tinha uma perspectiva de ser resolvido em curto prazo. Essa ação é um projeto piloto que poderá ser replicado. E é essa a nossa intenção: levar atendimento para quem precisa e, claro, controlar a superpopulação de cães e gatos que é presente em praticamente todo o Brasil. A gente tem uma série de agradecimentos para fazer, claro, ao ICMBio, que se uniu à Amparo Animal e acreditou no nosso trabalho, assim como à administração da Ilha de Fernando de Noronha, que está dando todo o suporte necessário. A Frontline, que mandou antipulga para que a gente pudesse aplicar nos gatinhos, além de patrocinar a ação. A Whiskas, que mandou kit para os moradores para que eles pudessem receber e alimentar os seus animais em casa da melhor forma possível, além de também ajudar com o patrocínio. A Cobase, que nos ajudou patrocinando a ação, pois incentiva e muito o controle populacional. E a Gené, nossa parceira de longa data, que doou todos os medicamentos para que os animaizinhos pudessem ter a melhor analgesia e, claro, um pós-operatório com uma ótima recuperação. Gostaria também de agradecer às pousadas Zé Maria e Pousada Maria Bonita por estarem junto com a gente. E eu gostaria de fazer um agradecimento especial a todas as pessoas que trabalharam nessa ação e se voluntariaram por acreditarem tanto no propósito quanto no trabalho da Ampara. Essa ação nos dá uma satisfação enorme, porque ela não foi simplesmente uma ação de controle populacional. Nós vamos deixar um legado para a população de Fernando de Noronha. Foi plantada nessas pessoas a sementinha da conscientização em relação aos tratos com os animais. O pessoal teve lá em casa de uma simpatia enorme, de uma competência enorme, de uma sensibilidade também, e tratou com muito carinho os gatos. E eles estão todos lá agora, a gente está esperando, cada um está voltando para vir comer sua ração, tomar sua água, e a gente está super feliz. Ontem foi uma noite de festa na minha casa.